Espetáculo como mensagem. O Bradesco apostou no patrocínio de um dos espetáculos mais comentados do país e do mundo nos últimos tempos. Saltimbanco, do Circo de Soleil. Mas esta investida não se deu ao acaso. Conheça a seguir como a maior instituição bancária do Brasil chegou a esta decisão. Hoje iremos apresentar um case de sucesso referente à parceria entre o Bradesco e o Circo de Soleil. Uma parceria que está dando certo até hoje. O Banco Bradesco foi fundado em 1943. Outro momento importante para o Bradesco foi em 1950, onde foi criada a Fundação Bradesco, voltada para o meio social e onde oferecia serviços de ensino, entre outras coisas, para a população. Já em 1997, o Bradesco teve uma reestruturação em sua organização, bem como a mudança de sua logomarca. Em 2006, o banco vivia um novo momento na segmentação de público, em novos serviços e em novos instrumentos de organização. Era preciso que isso fosse passado de uma forma simples e clara para o público e para seus clientes. Daí surgiu a ideia da parceria com o Circo de Soleil, onde o Banco Bradesco patrocinou os dois primeiros espetáculos apresentados até então no Brasil. Uma parceria que surgiu e que está dando certo até hoje. Vamos falar um pouco sobre a logomarca do Banco do Bradesco. Inicialmente, a logomarca de uma empresa, ela é um fator muito importante para a sua imagem. Então é o seguinte, o Banco do Bradesco utilizou dessa imagem. A princípio, não sabemos qual imagem ela se relata. Mas se você observar mais um pouco, você vai perceber que é uma árvore. E a árvore significa vida, crescimento e sustentação. E vamos aqui, o primeiro arco é uma projeção celeste, que parece muito com o círculo central da nossa bandeira. E o outro arco é o arco do meio da nossa bandeira, onde tem a palavra ordem e progresso. E essas duas barrinhas aqui é o tronco da árvore, que relata sustentação e crescimento. E você pode analisar que as duas barrinhas, é uma mais grossa e uma mais fina, e uma maior e outra menor, que relata um gráfico, que é um crescimento de uma empresa e da economia do nosso país. O objetivo geral deste artigo foi mostrar a grandeza do marketing dentro da segmentação de uma empresa. E como o próprio título já diz, Bradesco, espetáculo como mensagem. Mas como ele chegou a este título? Primeiro, o desafio de planejar, pois foram anos de trabalho envolvendo muitas áreas. A segunda etapa foi a visão de onde quer chegar, envolvendo os esforços de várias equipes e abrangendo a mudança de sua logomarca corporativa. Até então, ao seu terceiro passo, que é a missão, o seu público-alvo. O Bradesco teve cuidado em fortalecer estes três itens ao longo de sua trajetória. Kotlin destaca que uma marca pode trazer até 6 níveis de significado, sendo eles os atributos, benefícios, valores, cultura, personalidade e usuário. Tendo o artigo destacado esses atributos claramente no desenvolvimento de sua logomarca,
pois seu símbolo teve a intenção de remeter às pessoas vida, crescimento, abrigo e suporte, como elos que renovam com o tempo. O profissional de marketing deve trabalhar marcas com eficiência para identificar seus bens e serviços e diferenciá-los da concorrência, sabendo decidir em que níveis ancorar sua identidade, para que se estabeleçam fortes relações positivas em relação a ela. Bem, dando continuidade, o objetivo principal de um empreendedor é o lucro. No entanto, a busca pelo dinheiro não pode ser a única meta. Consciência ambiental, ética e respeito pela lei não deve ser deixado de lado, como construir a sua marca, diz Kotlin. Observando estas citações de Kotlin, enxergamos por que o Bradesco chegou ao conceito de completo. O artigo relata através de Luca Cavalcante, diretor de marketing do Bradesco, que tal conceito tornou-se posicionalmente do banco e a partir daí foi delineado um planejamento estruturado de médio prazo com um time flow extremamente pensado para momentos corretos, de forma que o Bradesco, junto com o posicionamento de completo, passasse a ter uma relevância diferenciada na mente das pessoas, dos clientes e não clientes. A expressividade do Bradesco. Sua significativa participação no mercado brasileiro, com presença em todos os municípios. Seus mais de 16 milhões de clientes, suas mais de 3 mil agências, suas mais de 27 mil máquinas de autoatendimento. Ao mesmo tempo em que trazia uma imagem de solidez, segurança e modernidade pela capacidade de operação, por outro lado, denotava coisas comumente atreladas a grandes empresas que prestam serviços à população, como grandes filas, burocracia e dificuldade de atendimento. Objetivos específicos. É o destaque que o artigo dá na importância que foi o alinhamento entre as comunicações mercadológicas e institucionais, se tornando fundamental para o sucesso que se tornou o Bradesco e sua junção com o Circo de Solé. Um evento é uma alternativa eficaz para atingir o consumidor que anda um pouco saturado com as informações divulgadas pelas mídias tradicionais. Transmitir conceitos e ideias de um modo diferente do esperado impacta o consumidor e influencia sua mudança de comportamento. Os instrumentos de comunicações institucionais e mercadológicos são imprescindíveis para chamar a atenção de seu público-alvo. Por isso, devem trabalhar juntamente, já que uma é responsável pela exposição do comprometimento institucional a fim de conquistar a confiabilidade e a outra deve assegurar e promover ações que reforcem a necessidade do produto ou serviço junto ao cliente. Concomitante ao projeto de logomarca, os esforços da organização também estavam voltados para a segmentação e adequação de produtos e serviços. Não bastava mais ser reconhecido apenas como banco de portas abertas para todas as pessoas. Era o momento de atender de forma segmentada, com especialização para os grandes públicos e seus níveis de exigências e necessidade. Com os segmentos para empresas, nasce o Bradesco Net Empresa, com o Internet Banking feito para pessoas jurídicas, facilitando o dia a dia da empresa. Esse programa foi desenvolvido para gerenciar contas da empresa, realizando transações financeiras e transferindo arquivos pela internet de maneira eficiente e segura. O Bradesco oferece uma ampla variedade de produtos e serviços que facilitam a vida do empresário, como câmbio, acompanha avisos de lançamentos e consultas operações da empresa, certificado digital, protege as transações da empresa, cobrança, é uma solução prática e rápida para contas a receber da empresa, débito automático, informa o vencimento das contas da empresa, PEG4, que é um sistema que simplifica e automatiza o processo de contas a pagar.
Com esse sistema, Net Empresa teve o certificado ISO 9001. Tem também o segmento Bradesco Prime, que destina-se a clientes com renda muito elevada e alto volume de investimentos. Nesse setor, os bancos oferecem benefícios aos clientes, como atendimento personalizado, programas de recompensa exclusivas, agências diferenciadas e consultoria financeiras. Os clientes desse tipo de conta podem aproveitar diversos benefícios, além de espaços exclusivos nas agências. Os custos, no entanto, são maiores. Por isso, é fundamental que o cliente saiba o quanto paga pela exclusividade do atendimento premium. As vantagens do Bradesco Prime: assessoria de investimentos com possibilidades de consultas pela internet ou diretamente na agência bancária. Tem até 12 dias sem juros no cheque especial ou descontos de 20% a 40% nas taxas cobradas pelo serviço. Cartão de crédito internacional com um programa de recompensa especial, seguros e viagens e serviços de assistência no exterior. Quem estiver interessado em aproveitar os benefícios especiais de Bradesco Prime precisa ter rendimentos mensais superiores a R$10 mil ou pelo menos R$100 mil aplicados em investimentos feitos pelo banco. Hoje em dia, caminhamos para um universo que cada vez mais as pessoas fazem escolha da sua mídia desejada. Elas não querem mais sentar e assistir um filme e serem interrompidas por uma propaganda que não tem nada a ver com ela naquele momento, com os objetivos delas. Isso interrompe e incomoda. Nesse cenário, o entretenimento é um forte aliado. Foi sob esse olhar que o Bradesco estabeleceu em 2006 a parceria com o Circo de Solé, para patrocinar a vinda do primeiro espetáculo do circo ao Brasil. Antes de falar um pouco da campanha, vamos conhecer melhor o Circo de Solé. Histórias, paixões, sonhos. Tudo isso e muito mais reunido em um espetáculo que é a síntese do que a arte pode oferecer de melhor em termos de encantamento. O espetáculo tem a marca do Cirque du Soleil. Por onde passam, em qualquer canto do planeta, esses artistas levam alegria, despertam sonhos e encantam multidões. Criado em 1984, suas produções já foram vistas por mais de 40 milhões de pessoas em 90 cidades em todo o mundo. Por onde exibem seus espetáculos, vê-se pessoas de todas as idades e nacionalidades chorarem, sorrirem, sentirem-se atraídas e unidas por uma mesma emoção. Um espetáculo diferente, criativo, surpreendente, inovador, capaz de mexer com o imaginário de todos. O Circo de Soleil reinventou a arte do circo. A arte no seu sentido mais puro, que se torna único, e por ser único, transforma-se em um negócio diferenciado, difícil de ser copiado e altamente rentável. Num setor em decadência no mundo inteiro, o Cirque du Soleil multiplicou seu faturamento em 22 vezes num período de 10 anos. Em 2004, seu faturamento chegou à casa dos US$500 milhões. Um fenômeno, fruto da visão empreendedora que possibilita a união da arte e dos negócios com absoluto sucesso. Um sucesso impressionante. Afinal, o Cirque du Soleil avançou no mercado sem entrar em combate direto com a concorrência. Em vez disso, criou um novo espaço de mercado inexplorado com atributos inconfundíveis: inovação, criatividade, desempenho, integração e disciplina são fatores-chave na conquista desse mercado. O Cirque du Soleil é hoje uma marca de alcance mundial.
um modelo de desenvolvimento sustentável e referência para as mais conceituadas escolas de administração pela sua capacidade de gerir a diversidade. Artistas de 40 países, falando 25 idiomas diferentes, todos movidos por uma visão simples, apaixonada e desafiadora. Andar e empreender. O Cirque du Soleil é o exemplo de que onde há paixão, planejamento, foco, é possível realizar um espetáculo que se diferencia, deixa sua marca, faz história. É, com certeza, o melhor exemplo de um empreendimento bem-sucedido. O melhor, que aos olhos das plateias do mundo inteiro, muitas vezes surge como impossível. E por isso merece muitos e acalorados aplausos. Tradição que se manifesta em paixão, amor, disciplina, criatividade, inovação, entusiasmo e compromisso. A magia que revela em cada um de nós a possibilidade de superar obstáculos. Uma jornada que nos desperta para o sucesso. Como visto, não foi por acaso que o Bradesco optou por esse patrocínio. Mas, diferentemente do que acontece na maioria dos patrocínios, o Bradesco não se limitou apenas a ceder recursos para ter seu nome mencionado em espaços delimitados. Ele entrou no universo do circo. A partir de uma analogia entre os valores do Circo de Soleil e a força e a experiência da marca Bradesco, chegou-se a um conjunto de elementos que estiveram por trás de toda a comunicação realizada no período. Vamos dar uma olhada nessa analogia. Cirque du Soleil atinge muita gente, é o mais abrangente circo do planeta. Bradesco atinge toda a população brasileira, é o maior banco privado do país. Inovação e criatividade. Cirque du Soleil foi o circo que reinventou o circo de um modelo antigo que utilizava animais e era muitas vezes amador para um espetáculo de altíssimo padrão de qualidade e que não usa animais. Bradesco foi o pioneiro de sua categoria em diversas iniciativas, como Internet Bank, amplitude da rede de máquinas de autoatendimento, governança corporativa e responsabilidade socioambiental. Cirque du Soleil, excelência técnica, visual, musical e performática. Bradesco, do ponto de vista empresarial, é um banco cada vez mais eficiente, com menores custos. Cirque du Soleil, é um negócio de excelentes resultados. Em 23 anos já realizou 240 temporadas em 90 cidades, acumulando um público de mais de 50 milhões de pessoas. Bradesco, em constante crescimento, em 2005 alcançou o maior lucro da história dos bancos brasileiros, 5 bilhões. Circo de Soleil, busca incansável por ser cada vez melhor. Mesmo fazendo um enorme sucesso, renova-se a cada dia com a criação de novos espetáculos e novos números artísticos. Bradesco, mesmo sendo o banco brasileiro com mais certificados de qualidade, 180, o Bradesco tem um dos maiores investimentos em treinamento de pessoal e tecnologia do Brasil. Cirque du Soleil, reconhecido como o melhor do mundo. Bradesco, eleito o melhor banco do Brasil pela revista The Bank. De forma integrada, a campanha mesclou peças das mídias de massa e alternativa, sendo que as ações de marco de guerrilhas merecem destaque pela forte capacidade que tiveram de envolver as pessoas. Vamos ver agora algumas peças criadas pela agência para essa campanha. Thank you.
Se o Cirque du Soleil fosse um banco, ele seria completo. No fim, os dois lados tiveram os motivos para comemorar. Para o Cirque du Soleil, a tenda de 220 metros quadrados e 2.500 lugares reuniu 350 mil pessoas nas sessões realizadas nas cidades de São Paulo e Rio de Janeiro, além de ter sido um dos principais assuntos na mídia no período que esteve no país. Para o Bradesco, a lembrança da marca foi a maior conquista. A campanha realizada proporcionou a instituição figurar entre as 10 mais lembradas pelo consumidor, e o comercial junto ao Cirque du Soleil foi apontado como um dos 10 comerciais mais lembrados pelo público por 2 meses consecutivos. Ao término de 2006, a marca Bradesco havia se tornado a mais valiosa do Brasil. Em todo lugar do Brasil existe uma agência do Bradesco, história que começou em São Paulo por volta de 1940. Já no final dos anos 70, o Bradesco inaugurou sua 1000ª agência. Em 2006, até então, o maior banco privado do Brasil investiu em um patrocínio de um dos espetáculos mais comentados do país nos últimos tempos, o Saltimbanco, criado entre a parceria entre o Bradesco e o Cirque du Soleil. O banco também passou por um processo de transformação em sua logomarca, por volta de 1997, contratando uma empresa americana para desenvolver uma logo inovadora e moderna, composta por vários elementos que demonstrassem a real intenção do banco para a população. O banco também inovou criando linhas de segmentação para atender diferentes públicos, para pessoa física ou pessoa jurídica. Bradesco adotou o nome Bradesco Completo, que não era uma campanha, e sim um posicionamento, com o intuito que o banco pode completar a vida das pessoas em todas as suas fases de sua vida, da conta universitária ao plano previdenciário. Me.